Aqui na mão a gente tem oito ossinhos importantes, e você vai ver cada um deles no raio-x lá. Então tá aqui, ó. Os ossos do carpo aqui, para você entender bem no raio-x, são oito, tá? Então a gente tem uma fileira do carpo proximal aqui, ó, e essa aqui é a fileira distal do carpo. Eu sempre faço essa contagem, ó, de lateral para medial, tá bom? Como eu sei que aqui é lateral, aqui é o rádio, ó. O rádio compreende a porção mais lateral aqui em posição anatômica, tá bom? E aqui eu tenho a ulna compreendendo a porção mais medial. Então o estiloide ulnar é medial, o estiloide radial é lateral, tá bom? Então é assim que a gente sabe quando é lateral e medial. Então eu sempre faço essa contagem dos ossos do carpo de lateral para medial e da fileira proximal para fileira distal. Na fileira proximal a gente tem quatro ossos: o escafoide, o semilunar, que basicamente fazem o contato da articulação radiocárpica, o piramidal e o pisiforme. O pisiforme é esse aqui, ó, que ele chama pisiforme porque pisi significa ervilha, forme em forma de. Ele tem o formato de uma ervilhinha. Quando vocês fazem manobras de terapia manual, vocês fazem sobre o pisiforme, tá bom? Ele é o último osso da fileira proximal do carpo. Então tá aqui, ó, escafoide, semilunar, piramidal, pisiforme. A articulação verdadeira do punho é a radiocárpica. Entre a ulna e o carpo, a gente não tem articulação. A gente tem a presença de uma fibrocartilagem aqui, ó. Tá? Não é uma articulação sinovial verdadeira. É chamada fibrocartilagem triangular ou complexo da fibrocartilagem triangular. É interessante que quando vocês olham o raio-x de punho, vocês têm que ver um sinal importante aqui, ó. Esse aqui é um raio-x AP de punho. Isso aqui é um raio-x oblíquo. Então a gente tem que primeiro identificar os ossos do carpo e onde eles estão. Então eles estão nessa região aqui, ó. Então aqui eu tenho os ossos do carpo. Como eu sei por onde eu vou começar a contar? Aqui é lateral e aqui é medial. Como eu sei disso? Aqui eu tenho a distal do rádio, ó. Então isso aqui é o rádio distal. E aqui eu tenho a ulna distal. Aqui, ó, o estiloide ulnar. E aqui o estiloide radial. Então a gente vai fazer a contagem dos ossos do carpo de lateral para medial. Então tá aqui, ó, escafoide. Isso é importante para você detectar fraturas de escafoide, tá? Que são fraturas de difícil diagnóstico, tá bom? Então vou mostrar para vocês. Do lado dele aqui, ó, semilunar. Aqui vocês têm o piramidal. Encaixado sobre o piramidal, na face palmar, a gente tem o pisiforme aqui, ó. Então esses são os quatro ossos da fileira proximal do carpo. Na fileira distal do carpo, é importante que vocês observem que esses ossos têm relação com os metacarpos. Aqui vocês têm os metacarpos. Quer ver que legal? Aqui na fileira distal do carpo, vocês têm outros quatro ossos, ó. O trapézio, o trapezoide, o captato e o amato. Esse osso amato aqui, agora ele chama-se osso uncinado. Tá bom? Então, basicamente só mudou o nome, tá bom? Mas é. Todo mundo chama ele de amato ainda, tá bom? Então, tá aqui, ó. Trapézio, trapezoide, captato e amato. Os quatro ossos da fileira distal do carpo, ó. Vamos ver no raio-x se a gente encontra eles aqui, ó. Isso aqui é a fileira proximal do carpo. Fileira distal. Aqui eu tenho o trapézio. Aqui eu tenho o trapezoide, aqui eu tenho o capitato e aqui eu tenho o osso amato, ó.